amiga, calma, assim eu entendo. Sarinha, desliga esse celular, o programa já vai começar. Por que vocês não começaram o programa? Eu tava tentando aqui, mas parece que a Sarinha tá com algum problema. Sarinha, a gente vai atrasar. Gente, espera aí, é a Ana, uma amiga minha. Ela tá muito triste, eu não sei nem o que falar pra ela. Sara, põe no Viva Voz, eu também quero ajudar. Oi, Ana! O tema do programa de hoje é muito especial. É pra você, que diz assim, o que fazer quando estou triste? Deixa eu falar também. Ana, além de aprendermos bastante com o tema, também teremos música, danças e games e muito mais. Amiga, espera um minutinho aí. Fica ligadinha aí na sua TV, porque a gente já vai começar o programa. Porque... está no ar o Lagoinha Kids! Que alegria, está começando mais um Lagoinha Kids! Quem está feliz por aqui? Eu também estou muito feliz, mas está faltando alguém por aqui. Tchau amiga, depois a gente se fala. Sou eu, tia Marina, sou eu. Mas o que está acontecendo, minha princesa? Porque uma amiga minha hoje, Ana, ela acordou com um sentimento de muita tristeza e ela não sabe nem como explicar e nem eu sei o que falar pra ela, sabe, tia Marina? Isso acontece mesmo, é comum. Você que está aí na sua casa, também já sentiu assim? Está sentindo agora, pois justamente no programa de hoje vamos aprender o que fazer quando a gente se sente triste. E você, Aninha, que tá aí assistindo, amiguinha da Sarinha que tá assistindo o nosso programa Lagoinha Kids, não se preocupe. Nós vamos colocar essa tristeza pra correr, em nome de Jesus! Amém! Tia Marina, nas minhas pesquisas sobre esse assunto, já observei que muitas crianças ficam tristes por ter a perda de um parente ou por não ter conseguido algo que queriam. Mas, sem motivo nenhum, é a primeira vez. Mas isso pode acontecer sim, Gabriel. Em alguns casos, a tristeza fica tão profundo, que pode virar até uma doença chamada depressão. A depressão é uma doença que tem espalhado pelo mundo todo, não é? Mas eu achei que ela só pegava em adultos. Ah, infelizmente não, Daniel. A cada dia temos ouvido mais e mais casos de depressão, ainda com as crianças. Tia Marina, então conta logo como resolver essas tristezas. Ah, conto sim. Mas que tal buscarmos juntos esta resposta através da Bíblia, da Palavra de Deus? Então, enquanto nós aqui vamos buscar essa resposta, você aí de casa vai ficar com um quadro muito legal do nosso Movie Kids e aprender uma coreografia bem bacana com as nossas crianças da Fábrica de Artes. Enquanto isso, nós vamos fazer uma pesquisa na própria Bíblia. Combinado? Sim. Vocês trouxeram a Bíblia? Sim, eu trouxe. Então nós vamos pesquisar. Combinado? Combinado.
bem, as crianças por aqui já encontraram ótimos textos que falam sobre a tristeza. E eu tenho certeza que vamos aprender muito sobre esse tema hoje. Vamos lá, quem vai começar? Eu encontrei Salmos 42:11, que diz assim: Por que você está assim tão triste, ó minha alma? Por que está assim tão perturbada dentro de mim? Ponha sua esperança em Deus, pois ainda o louvarei, pois Ele é meu Salvador e o meu Deus. Amém! Glória a Deus! Precisamos colocar a nossa esperança em Deus. Nesse texto, o salmista se pergunta para sua alma: Alma, por que você está tão triste? De repente, essa pergunta que a Ana, amiguinha da Sarinha, está se fazendo: Por que estou tão triste? Talvez você criança que está aí nos assistindo, pode estar passando por isso ou já passou. Sobre isso que eu quero dizer para vocês, que ficar triste de vez em quando é normal, é natural, faz parte da nossa caminhada na vida aqui na Terra. A própria palavra de Deus diz que no mundo nós teríamos aflições e grandes homens, grandes heróis da fé também ficaram tristes. Jonas, Jó, Jeremias e muitos outros. Olha o que a tia Marina falou, está aqui no texto de João 16:33, que diz assim: Eu disse a vocês essas coisas, para que em mim vocês tenham paz neste mundo. Neste mundo vocês terão aflições, contudo tenham ânimo, eu venci o mundo. Ah, isso mesmo, Gabriel, justamente são palavras de Jesus. Ele disse o quê? Nós teríamos aflições, mas para nós temos o quê? Bom ânimo. Ou em outras palavras, se animem, se animem, se animem. Tia Marina, a palavra de Deus também nos mostra como nós podemos nos alegrar. Há um texto que fala sobre isso lá em Romanos 15, versículo 13, que fala assim: Que o Deus da esperança os encha de toda alegria e paz, por sua confiança nele, para que vocês transbordem de esperança pelo poder do Espírito Santo. Excelente, Dani. Vejam, crianças, precisamos confiar em Deus e nos encher do Espírito Santo, pois o Espírito Santo dentro de nós vai fazendo essa alegria, essa esperança, essa paz transbordar e fluir em nós e a partir de nós para outras pessoas. Depois de tantas promessas e palavras lindas, não tem nem como continuar triste, tia Marina. Eu também encontrei aqui uma palavra que diz a resposta sobre a tristeza da minha amiga Ana. Estão vendo só, criança, o poder da palavra de Deus? Ela tem o poder de nos animar, de nos alegrar, de nos encher de paz. Mas daqui a pouquinho nós vamos saber mais qual foi a palavra que animou a Sarinha, tá, Sarinha? Porque agora está chegando a hora do nosso Play Game! Roda aí o quadro Play Game. Olá, criançada! Bem-vindos ao nosso Play Game! Hoje as brincadeiras estão muito legais. Nós temos dois times, o azul e o amarelo. Vocês, pra qual time que vocês estão torcendo? Acho que essa torcida tá bem acirrada. Eu acho que eu não vou conseguir escolher pra qual time. Vamos ver qual vai sair, né? Então, a nossa primeira brincadeira é a batata quente com essas crianças lindas aqui. Eu vou fechar os meus olhos pra ficar bem justo, né? E colocar a mão aqui e falar: batata quente, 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 queimou. E quando eu falar queimou, aonde cair esse ursinho de pelúcia aqui, essa criança vai ser eliminada. E aí assim vai até alguém ganhar. Então vamos lá? 1, 2, 3 e... Batata quente, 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 queimou. Ah, que pena. Bom, agora você vai pra lá e vamos continuar essa brincadeira. Criança, vem pra cá. Então vamos lá? 1, 2, 3 e... Batata quente, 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 queimou. Ah, então pode ir pra lá. Aê, 1, 2, 3 e batata quente, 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 queimou. Ah, então quem ganhou foi o time amarelo. Então, agora a próxima brincadeira é com o João, que vai apresentar pra gente. Então vamos lá pra próxima brincadeira, pode ir, João. Ok, Valentina, então vamos começar a brincadeira da dança da cadeira. Eles vão dar em volta da cadeira e quando eu falar parar, eles vão sentar. Quem ficar em pé
vai perder. Ok, vamos começar. Parou. O Miguel perdeu. Tá bom, né? Pode ir. Parou. Perdeu. Obrigada pela sua paciência passando. Você também, Miguel. Pode ir. Parou. Obrigada pela sua paciência passando. Pode. Vamos lá. Queimou. Ah, não. Obrigado pela sua participação. Olha só, então, o time amarelo soprou. Então, volta para o time amarelo. Vamos passar para a Valentina. Então, a próxima brincadeira é a pula-corda com essas duas garotinhas. Podem vir. Você vai começar? Eu vou explicar primeiramente a brincadeira. Vai ser assim. Você vai pulando e tem que tentar pular mais vezes sem parar. Aí até em um número bom, assim, quando você parar, aí a próxima vai vir com sofisticação. Mas tudo bem. Tem que tentar fazer mais vezes sem pular, sem parar. E quem tirar a maior pontuação, pular sem parar mais vezes, que vai ganhar. Pode ir? 21! Então agora é você. Você tem que tentar passar de 21. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 17! Então quem ganhou? Então quem ganhou essa brincadeira foi o time amarelo! Então agora eu vou passar para o João. Então, como a Valentina disse, o time amarelo venceu de 3-0. Parabéns! Então tá, agora hoje nós vamos sinalizar aqui para o play game. Então vamos mandar para os estúdios. Vamos lá, com vocês! Bem, o tema do nosso programa de hoje é o que fazer quando estou triste. E agora há pouco a Sarinha nos contou da amiga dela, a Ana, que estava inclusive agora assistindo o nosso programa e que ligou para a Sarinha dizendo que estava sentindo triste. A Sara ficou assim, bem sem saber o que fazer, o que falar para a amiga, mas parece que ela encontrou uma palavra de encorajamento, não é, Sara? Que palavra é essa? Tia Marina, o que eu encontrei está em Salmos 30, versículo 5, que diz assim: a sua ira dura só um momento, mas a sua bondade é para a vida toda. O choro pode durar a noite inteira, mas de manhã vem a alegria. Muito bem, e o que a gente aprende com esse salmo, Sarinha? Eu aprendi que a tristeza logo tem um fim e a alegria vem sempre pela manhã. Seu celular tá vibrando aí. Hã? É a Ana. Ela acabou de me mandar uma mensagem. Disse que tá ligadinha no programa e que já melhorou. Glória a Deus! Aleluia! Muito bem! A tristeza pode passar pelo nosso coração, mas ela não deve se alojar, não deve fazer casinha e morar para sempre no nosso coração. E a alegria do Senhor tem que estar sempre conosco. E você aí do outro lado? Já voltou a alegria? Tia Marina, mas o que acontece se a criança fica o tempo todo triste? Como falamos aqui, a tristeza dura só um momento. Não é comum ficar triste assim, não. Você pequenininho que está triste, então isso precisa ser observado. Converse sobre isso com seu papai e com a sua mamãe. Os pais também podem ajudar, não podem, Tia Marina? Podem sim, Gabriel. E eu também vou ajudar vocês. Olha só. Eu trouxe aqui uma caixa das emoções. Essa caixa tem algumas
umas carinhas aqui dentro, alguns emojis. E vocês vão escolher alguns aqui, que eu vou dar pra vocês, né, que eu já trouxe. E vocês vão falar o que vocês sentem, tá bom? Isso facilita você aí de casa também. À medida que eu for mostrando aqui as carinhas, vocês vão se identificando, tá? E vão falando. Então vamos lá, vamos começar. Deixa eu ver aqui. A primeira carinha, medo. Eu. Vamos lá, Gabriel. Eu tenho medo de ladrão, sinceramente. Só de pensar em ladrão, já fico com aquele medo. Ah, eu também tenho medo de ladrão, né? Ó, vai embora os ladrões aí. Ó, receba Jesus no seu coração e se converta, tá? Alegria! Eu. É, alegria, eu sinto quando eu estou com a minha família e sempre quando eu estou assistindo Lagoinha Kids. Yes! Uhul! Tristeza, Juju. Eu fico triste quando alguém briga comigo. Eu não gosto. Não é bom, é feio também, não é, crianças? Não é bom ficar brigando, né? A gente tem que tomar muito cuidado com isso. O Senhor Deus não agrada. Coragem! Tem algum corajoso aí do outro lado da telinha? Aqui tem o Daniel! Eu sinto muita coragem quando eu leio a palavra de Deus. Muito bem, porque a palavra de Deus o quê? Nos dá força. Tem um versículo que fala, né? Seja forte e corajoso. Em todo tempo, nós precisamos buscar essa ajuda da palavra de Deus. Então, se tem tristeza, ora! Pede ao Senhor para trazer alegria ao seu coração, porque o Senhor vai te dar. E ficar atentos a esses sinais, né? Então você, papai, mamãe que está em casa, observe o humor do seu filho, se ele está muito calado, se está até assim escondidinho pelos cantos, se está trancado dentro do quarto, isso pode ser sinal de uma tristeza muito grande. Então vocês precisam ficar ligadinhos, procurar um médico, conversar. Às vezes é necessário, e até num especialista, né? Conversa com os pastores, pode ir lá no Lagoinha Kids procurar a tia Marina, viu? Que vai ser um prazer receber vocês. Assista o programa Lagoinha Kids, que eu tenho certeza que também vocês vão ficar muito felizes. Mas a palavra de Deus, ela é esse manual. Quando a gente fala, né, de manual, quando você compra um aparelho na sua casa, aí você tá lá, chega lá, você comprou uma televisão. Tem um manual. Para você ligar esse manual, você ligar essa televisão, você tem que ler todo o manual. Então, para a gente ter um bom funcionamento, cuidar das nossas emoções, a palavra de Deus fala que nós somos corpo, alma e espírito. Temos que cuidar da nossa mente também, do nosso coraçãozinho. Precisamos ler a palavra de Deus. Para cada dia mais e mais a gente ficar mais forte, mais corajoso na palavra de Deus. Para o medo ir embora, para a tristeza ir embora, né? Para a raiva ir embora e só ficar alegria. Combinado? Então olha só, fica de olho aí, viu? Papai e mamãe. Que tal comemorarmos que agora tá todo mundo alegre com mais uma atração? Ótima ideia, Dani. Roda aí o nosso quadro, editor. Olá, galerinha de casa. Meu nome é Gabriel Batista, repórter por um dia aqui no Espaço Kids. Vem com a gente para conhecer o trabalho das pastoras e das crianças de 4, 5 e 6 anos. Vem comigo! Gente, agora eu tô aqui com a Manuela e vamos fazer algumas perguntinhas pra ela. Manuela, o que você mais gosta de fazer aqui no Kids? Estudar e brincar. E agora, tem uma professoria que você mais gosta aqui no Kids? Tátia. Ah, que bonitinho. Manuela, você sempre vem aqui? Todo domingo. Oi, gente, eu sou aqui com a mamãe Lana. Lana, como que é a segurança aqui no Espaço Kids?
Nossa, eu me sinto muito segura aqui em deixar a minha filha, Manuela, porque nós temos a identificação, ela faz o check-in quando eu chego, as professoras têm o meu contato, caso precise me contactar lá no culto, elas me ligam e eu posso vir aqui atender a necessidade da Manuela. Eu me sinto super segura em deixá-la aqui no Kids. Gente, agora eu tô aqui com a Elisângela, coordenadora das crianças de 4, 5 e 6 anos. Elisângela, conta pra gente como aqui é esse trabalho aqui no Kids. Da mesma forma que o papai e a mamãe estão lá em cima no culto, cultuando a Deus, aqui também, no nosso espaço de 4, 5 e 6 anos, as crianças fazem louvor, as crianças, elas usam a Bíblia, né? Versículos. Elas têm o lanchinho delas, elas fazem as atividades, tudo muito lúdico dentro da palavra de Deus. Gente, se você ainda não conhece o Espaço Kids, vem aqui na Lagoinha Matriz conhecer. Meu nome é Gabriel Batista e já estamos encerrando essa matéria. Como vamos encerrar essa matéria, crianças? Kids é legal! Kids é legal! Kids é sensacional! Deus que mudou minha vida é só
terminar esse programa com uma promessa de Deus a respeito da tristeza. Essa promessa está registrada em Apocalipse 21:4 e diz assim: Ele enxugará dos seus olhos toda lágrima. Não haverá mais morte, nem tristeza, nem choro, nem dor, pois a antiga ordem já passou. Jesus está preparando um lugar para todo aquele que confessar como único e suficiente Senhor e Salvador. Nesse lugar não haverá mais nenhum tipo de sofrimento. Se você já convidou Jesus para morar no seu coração, então um dia já estaremos juntos nesse lindo lugar, sem sofrimento algum. Mas se você ainda não convidou Jesus para morar no seu coração, você pode fazer isso agora mesmo. E repete essa oração comigo. Vocês, crianças que também estão aqui, vocês vão colocar a mãozinha no coração e vão repetir essa oração comigo, amém? Feche os olhinhos para que nada tire a sua atenção. Repete assim comigo. Senhor Jesus, Senhor Jesus, nessa hora, eu te convido, entra no meu coração, e faça morada, tira toda a tristeza, eu te recebo, como meu Senhor, e Salvador, escreve o meu nome, no livro da vida, em nome de Jesus, amém. Glória a Deus. Sabe o que aconteceu agora, pequenininho? O seu nome foi escrito no livro da vida. E nunca mais vai sair, porque a caneta de Deus é permanente. E agora, nesse momento, está acontecendo uma grande festa. Assim como um dia eu tinha 12 aninhos e eu recebi Jesus no meu coração. E nunca mais eu fui a mesma. Sempre quando vem aquela tristeza, eu mando ela embora em nome de Jesus. Porque a alegria do Senhor é a minha força. Ah, está encerrando mais um Lagoinha Kids. Mas prometo que semana que vem nós estaremos aqui de volta para mais uma atração. E se você quer continuar no Lagoinha Kids, é só ir lá na Igreja Batista da Lagoinha Matriz, que nós vamos estar esperando por vocês. Está encerrando mais um Lagoinha Kids! Yes! Lagoinha.